Nossa, tomei uma banana bonita aqui, mano. Ai, tomei a fruta, tomei um monte de fruta. Salvaram. Ah, fora, Sem comentários, velho. velho. Sem comentários, família. Sem comentários, Sem família. comentários, amigo. Meu amor. Ah, não consigo Meu mais, Deus, cara. cara. Eu vi Eu nem essa sabia que cena dava aqui. pra fazer isso, cara. Nossa! Ai, se Vamos fuder, passar, vamos cara. passar. Acabou o Só... sonho, cara. Marcos, eu confio. Vai, Lucas, eu confio, cara. Vamos ficar em.